garrafa em barril é a cerveja preferida no Brasil. Brahma Chup é um produto de qualidade Brahma. Temos ainda a incluir na nossa rede de emissoras a Rádio Cultura de Campo Grande, Mato Grosso. A Rádio Fronteira do Sul, ZYS2 de São Borja, Rio Grande do Sul. E de Cornélio Procópio, a Rádio Cornélio Procópio Paraná, ZYR5. Tudo pronto para a saída, caberá a Ademir movimentar o balão. Em São Paulo já iniciado Espanha e Suécia, 0-0 até o momento. Tudo pronto para o início. Jorge Cury atuando com o ataque brasileiro nesse primeiro tempo. Enquanto nós ficaremos com a defesa brasileira e o ataque uruguai. Movimentou Ademir para o Zinho. Ele atrasou para a bola, é bola na frente para Zizinho. Recebe Zizinho para o grid, na frente para Ademir. Ademir para Zizinho, avança Zizinho. Atrás. Em profundidade, cortou o bigode e terminou o primeiro tempo. Assim finalizou o primeiro tempo da peleja entre Brasil e Uruguai. Finalíssima da Copa do Mundo com o placar de 0-0. Peça sempre Brahma Chopp, um produto de qualidade Brahma, a primeira palavra em cerveja. Batido outra vez no estádio municipal o recorde mundial de arrecadação. Porque 6.272.959 cruzeiros em campo do Estelé. Saíram os uruguaios para o segundo tempo. Bola com ataque brasileiro em Santos. E esse sim que vem trazendo. Vem progredindo no terreno. Ademir servido na entrada da área. Empurrou para a fiesta. Atenção, entrou na área. Virou. Alô, alô, César de Alencar. Muito bem, Cordeiro.